Fala, galerinha! Esse é o seu canal História na Telinha. Eu sou o professor Valdemir e se você ainda não é inscrito nesse canal, mas está curtindo bastante o conteúdo nele postado, se inscreva, dê o seu joinha, isso ajuda a fortalecer o nosso canal. Então, vem comigo para a nossa aula de hoje. Eu trago para vocês três imagens: uma de uma pessoa votando na urna eletrônica, outra de uma apresentação em um teatro e outra da logomarca das Olimpíadas. O que é que essas três imagens têm em comum? 3 segundos para você me responder. Se você me respondeu que as três imagens têm em comum a Grécia Antiga, respondeu corretamente o voto representando a democracia, ou a apresentação do teatro, né, representando o drama, e os Jogos Olímpicos, todos eles têm origem na Grécia Antiga e muita coisa mais que nós temos no nosso dia a dia vem dos gregos. Inclusive palavras que você nem sabia que veio dos gregos e você fala no seu dia a dia. Vem comigo que você vai aprender bastante. Antes de mais nada, a gente tem de saber que quando nós vamos falar da Grécia Antiga e da Roma Antiga, nós estamos falando do que em história chamamos de Antiguidade Clássica. Mas nós vamos ver que esse conceito Antiguidade Clássica tem sido revisto ultimamente. Vamos entender por quê? Os europeus do século XVIII, ou seja, dos anos 1700, buscaram encontrar as raízes da Europa moderna nas criações dos antigos gregos e romanos. Por exemplo, as leis, a democracia, a filosofia e as formas de governo que inspiraram a Europa moderna. Por isso, os europeus criaram o termo Antiguidade Clássica para se referirem à Grécia e à Roma antigas. Então, quando se referem, né, quando se utiliza o termo Antiguidade Clássica, está se referindo especificamente à Grécia e Roma da Antiguidade. No decorrer do século XIX, nos anos 1800, conforme os europeus foram dominando povos de outras regiões, o Egito Antigo, certo? E a Mesopotâmia também passaram a fazer parte do conceito europeu de Antiguidade Clássica. Então, a partir do século XIX, não só Grécia nem Roma Antiga, mas Egito e Mesopotâmia também passaram a figurar nesse conceito. Ao decifrar os hieróglifos e a escrita cuneiforme, né, no caso, os hieróglifos, escrita egípcia e a escrita cuneiforme lá da Mesopotâmia, os europeus descobriram que parte da religião cristã tinha se originado dessas civilizações. Então, tinha pelo menos alguma contribuição delas. A partir de então, a Antiguidade passou a denominar o período que vai do desenvolvimento da escrita no Oriente Médio, em 3500 a.C., à queda do Império Romano, em 476 depois de Cristo. Então, Idade Antiga, né, que é uma das divisões do período histórico, é aquele que começa com a invenção da escrita lá na Mesopotâmia e em outras partes, certo? Por volta de 3500 antes de Cristo, e se estende até a queda do Império Romano do Ocidente no ano de 476 depois de Cristo. Atualmente, não se aceita mais esse conceito de antiguidade restrito à Mesopotâmia, Egito, Grécia e Roma. A definição de antiguidade foi ampliada e hoje inclui também a América, a África e todo o restante da Ásia. Então, quando se fala de antiguidade, tudo o que aconteceu no mesmo período histórico tenha se dado aqui no Oriente Médio, no continente africano, continente europeu, no continente asiático, no oceânico e na América como um todo, o que aconteceu nessa mesma época estará enquadrado também na antigo, no termo ou na Idade Antiga. Por que isso aconteceu? Primeiro, porque os historiadores descobriram que os povos de outras partes da Terra, como chineses e americanos, também desenvolveram escritas quase que simultaneamente, um pouquinho mais tardiamente do que
na Mesopotâmia, mas desenvolveram também suas escritas. Segundo motivo, porque os povos da África e das terras onde hoje fica o Brasil, mesmo sem desenvolverem a escrita, possuíam uma história dinâmica e movimentada. Nós brasileiros, que em boa parte descendemos de indígenas e africanos, não podemos ter dúvida de que o termo incluía os povos antigos da América. Então, o termo Idade Antiga ou Antiguidade abarca o período histórico, incluindo os povos que não tenham desenvolvido algum tipo de escrita, mesmo assim. E terceiro motivo, porque todos os povos antigos, independentemente do continente onde viveram, possuem características comuns, o que facilita estabelecer semelhanças e diferenças entre suas histórias. Assim, hoje, quando dizemos a antiguidade, estamos nos referindo aos povos antigos, tanto do continente americano, do continente europeu, do africano e do asiático. Impactos do uso do termo antiguidade clássica sobre outros povos. Será que quando você fala antiguidade clássica, você está excluindo algum povo? Vamos dar uma olhada. Ao chamar a antiguidade greco-romana de clássica, estamos supervalorizando a cultura dos gregos e romanos da antiguidade e diminuindo a dos demais povos da Terra, como chineses, africanos, indígenas, entre outros. Além disso, estamos considerando a antiguidade greco-romana como um modelo a ser imitado. Nessa visão, quanto mais um povo se aproxima da cultura greco-romana, mais perto ele está do apogeu e vice-versa. Isso não é mais aceito pelos historiadores de hoje, pois sabemos que as culturas são diferentes entre si, mas nenhuma é superior à outra. Então, para que serve saber que a Antiguidade Clássica se refere à Grécia e à Roma na Antiguidade? Simples, para compreender textos históricos, já que esse termo é usado até hoje em livros, jornais e revistas. Bom, aqui vai minha opinião sobre o assunto rapidinho. Acredito que o termo Antiguidade Clássica ainda se refira e deva ser utilizado sim em relação à Grécia e à Roma antigas, porque muito da nossa cultura, certo? Muita da nossa cosmovisão, ou seja, a visão das coisas, vem dos gregos e dos romanos, certo? Principalmente da filosofia, das leis, heranças como a democracia também, e outras coisas mais que nós vamos falar na aula de hoje, nessa aula, e que, de certa forma, foram legados, ou seja, herança desses povos. Portanto, para mim, a Antiguidade Clássica é mais uma referência ao legado que a Grécia e a Roma Antiga nos deixaram como povos que nos influenciaram. Grécia Antiga, onde é que ficava? Sua localização. A Grécia Antiga localizava-se, em sua maior parte, no sudeste da Europa e abrangia três importantes regiões. Grécia continental era a parte que estava no continente europeu, situada ao sul da Península Balcânica. A Grécia insular, formada pelas ilhas dos mares Egeu e Jônico. E a Grécia asiática, estreita e longa faixa de terra situada na Ásia Menor. Vamos ver no mapa? Então, a Grécia continental é tudo que está em roxo, certo? Aqui ó, no mapa. Isso aqui é a Grécia nos anos 500 a.C., século VI. O que as partes em marrom, os territórios em marrom, como vocês podem ver, são ilhas. Essa é a Grécia insular, são as ilhas, tá? O que está em verde faz parte da Grécia asiática, fica na Ásia Menor. E o que está em amarelo é a Grécia Magna. O território da Grécia é montanhoso, pedregoso e pouco fértil. Já seu litoral é bastante recortado, possuindo um grande número de baías,
que é tipo um formato de meia-lua, né? Um formato de ferradura para dentro da Terra. Há também muitas ilhas próximas umas das outras, sendo a maior delas a Ilha de Creta. O relevo montanhoso da Grécia favoreceu o isolamento interno e a formação de cidades independentes umas das outras, à semelhança do que aconteceu com os fenícios, se vocês lembram, tá? Se você não lembra, se você não sabe do que nós estamos falando, a aula anterior, a aula 7, foi sobre hebreus, fenícios e persas. Então dá uma olhada lá. Seu vasto litoral, por sua vez, facilmente navegável e com bons portos naturais, estimulou a navegação e o comércio marítimo, também à semelhança dos fenícios. Grécia, nos primeiros tempos. Os primeiros tempos da história da Grécia são conhecidos como período homérico e vão de 1200 a 900 a.C. Dura por volta de 3 séculos. É que as principais fontes escritas sobre esse período são dois longos poemas, a Ilíada e a Odisseia, atribuídas ao poeta Homero. Hoje, sabemos que esses poemas vinham sendo contados por várias gerações de poetas chamados de aedos. Então, tratam-se de poemas, né, longos que eram recitados, foram transmitidos de forma oral, e quando se perguntava de quem eram, né, qual teria sido o seu autor, quem era, qual sua autoria, muitos alegavam que tinha sido de um homem chamado Homero. A Ilíada narra a guerra de Troia. Troia em grego é Ilion, daí o nome Ilíada. Já a Odisseia narra as aventuras do herói Ulisses, que em grego é Odisseu, em sua viagem de volta à ilha de Ítaca, situada na Grécia, onde ele era rei. Aqui você tem uma cena do filme Troia, certo? De 2004, estrelado por Brad Pitt no papel de Aquiles, do herói grego Aquiles. Trata-se de uma guerra travada entre gregos, certo? E troianos, quando uma mulher, ela chamada Helena, ela é raptada por troianos. E aí, né, pelo príncipe Paris. E aí os gregos vão resgatar, segundo conta esse poema, a Helena que depois foi chamada de Helena de Troia, e vão resgatá-la nessa cidade. Só que Troia era fortificada por uma grande muralha. E segundo conta a lenda, né, e o poema, era intransponível. Então os gregos ficaram batalhando anos a fio para tentar entrar, invadir Troia. Não conseguiram, apesar do grande exército. Então eles têm uma ideia, que é fazer um grande cavalo, certo? Oco por dentro, um grande cavalo de madeira, e colocar soldados dentro desse cavalo e colocar esse cavalo diante da muralha de Troia e oferecer como um presente. Aí você pode perguntar: e os troianos seriam tão bobos a ponto de não perceber a cilada? Não. É que quando havia guerra na antiguidade, para celebrar, para selar a paz, se oferecia um presente. E no caso, os gregos quiseram dizer que estavam se rendendo, né, reconhecendo a supremacia dos troianos e queriam acabar com aquela guerra com esse presente. E aí colocaram o cavalo na frente, né, da muralha de Troia e os troianos colocaram o cavalo para dentro. Só que lá dentro da cidade havia uma mulher que é uma profetisa, né? Ela tinha visões. E aí ela teve uma visão de que aquele presente oferecido pelos gregos traria a ruína de Troia, que não era para aceitar. Mas não deram ouvidos a ela, colocaram o cavalo para dentro. Quando toda a cidade, depois de festejar muito a suposta vitória sobre os gregos, foi dormir, os gregos, né, os soldados lá dentro do cavalo, saíram, abriram os portões
de Troia e os gregos invadiram e foi uma matança, né? Uma carnificina. É por isso que o cavalo de Troia ele vai ser utilizado de duas formas nos dias de hoje, se você não prestou atenção. Cavalo de Troia é também o nome de um vírus que entra no computador, parecendo um programa inofensivo ou um programa que vai ajudar sua máquina, e ele sai destruindo tudo, certo? Como a semelhança do que os gregos fizeram com Troia, daí o nome Cavalo de Troia, o Trojan Horse. Trojan Horse. E a expressão presente de grego, né, que é o quê? É uma oferta, é uma coisa que você ganha e que não é legal, só traz prejuízo, tá ok? Então duas coisinhas aí que nós utilizamos hoje estão aí a origem na questão de Troia. E a Odisseia, né, é a grande história, a grande aventura de Odisseu, que ele parte para essa guerra de Troia. É uma continuidade, certo? E aí, quando ele regressa da Guerra de Troia, ele passa por várias aventuras, enfrenta a fúria de deuses e monstros e tudo mais, de volta à sua amada, né, lá na ilha de Ítaca. E a sua esposa, ela, enquanto o Odisseu, que é Ulisses, né, estava ausente, ela foi assediada por um homem que estava pretendendo assumir o trono da ilha de Ítaca. Só que ela começou a fazer a bordar, certo? Um pano, enfim. E ela disse que quando acabasse o bordado, aí ela aceitaria o casamento. Só que ela fazia de dia, à noite ela desfazia todo o bordado, assim dando tempo, até que enfim Ulisses chegou e recuperou a coroa e a amada. Muito boa a história, viu? Enquanto isso, quatro povos, certo? Aqui, Jônios, Eólios e Dórios, povos que tinham parentesco com os aqueus, invadiram a Grécia. Esses quatro povos deram origem aos antigos gregos. E no mapa, eles ocuparam as seguintes regiões. Os aqueus ou arcádios ocuparam essa pequena parte aqui em laranja na península do Peloponeso, né? Os jônios ocuparam os territórios em marrom, os eólios ocuparam os territórios em rosa e os territórios em verde foram ocupados pelos dórios. Vamos lá. Do oikos à cidade-estado. Você vai entender essa palavrinha oikos já já. Por volta de 1200 a.C., a base da organização social passou a ser o oikos. E o que era o oikos, professor? Tratava-se de uma grande família, composta de pais, primos e avós, seus dependentes e seus bens, como casas, terras e animais. A própria palavra oikos quer dizer casa, que é inclusive uma das constituintes da palavra economia. Economia é oikos nomos, regra da casa. Então, como era constituído um oikos, certo? Era uma grande casa, e nessa grande casa vivia uma grande família, certo? Você tinha o pai, a mãe, os avós, os primos, os tios, enfim. E ela ficava situada numa propriedade rural, certo? E nessa casa também ainda se abrigavam alguns animais domésticos ou próximos a ela. Enfim, era uma grande casa de uma grande família. Aqui você tem a entrada da casa, certo? Um pátio, um quarto ou um espaço reservado para receber visitas. Aqui tem a banheira, uma piscina. Aqui você tinha uma olaria, né? Uma olaria ou uma cozinha? Acho que é uma cozinha. Enfim, quarto de dormir, os quartos mais em cima, né? É interessante. Os membros do oikos acreditavam ter um antepassado em comum.
a produção do oikos, ou seja, tudo que era produzido nessa propriedade era voltado para a subsistência, para o sustento dos moradores dela. E o que sobrava era acumulado pelo chefe. Com o passar do tempo, o chefe do maior e mais rico oikos, ou seja, propriedade, certo, ganhou o poder, tornou-se rei e passou a governar, auxiliado por uma assembleia, certo? Uma reunião de guerreiros saídos dos outros grupos familiares. Então, os oikos eram propriedades, certo? E com o passar do tempo, aquele mais rico, ele se sobressaiu, começou a ser muito respeitado e, como tal, assumiu a liderança, tornou-se rei, só que ele tomava as decisões baseado numa assembleia de guerreiros que haviam em outros oikos ali próximos. Essa assembleia, formada por guerreiros, com igual poder e decisão, deu origem ao que os gregos, né, formariam mais tarde a cidade-estado. O que seria a cidade-estado? Uma cidade independente uma das outras. A cidade-estado. A cidade-estado grega era bem diferente das cidades de hoje. Era um espaço para se decidir coletivamente. Então, era um espaço em que os habitantes tinham, de certa forma, oportunidade de opinar sobre as decisões a serem tomadas a respeito da cidade. Também havia festividades e adorações aos deuses, né? No caso, ao deus ou deusa daquela cidade. A cidade-estado grega, que era chamada pelos gregos de polis, de onde vem a palavra política, olha outra palavrinha aí, mais uma palavrinha que nós utilizamos no dia a dia, que é política. Política vem de polis, que é cidade, a cidade grega, certa cidade-estado. E o cidadão, ou seja, a pessoa que morava nessa cidade, na polis, era o politikos, de onde vem a palavra político. Então, o político, certo, vem de politikos, que era o cidadão lá na polis, a cidade-estado grega. Então, ela se desenvolveu às margens do mar Mediterrâneo e em um ambiente de grandes mudanças, como a difusão do uso de ferro. Foi uma época que a técnica do uso do ferro se espalhou pela região. Também a arquitetura em pedra marcava essas cidades, estado, o cavalo como elemento para a guerra, as construções monumentais, templos muito grandes, edifícios muito grandes, o uso da escrita alfabética, a pintura e a fabricação de artigos de bronze. Então, tudo isso, todos esses acontecimentos, né, se deram no desenvolvimento da cidade-estado grega, a polis. A cidade-estado grega era composta por três elementos. Vamos conhecer? Primeiro elemento, um território agrícola ocupado e explorado por famílias camponesas que possuíam a propriedade individual da terra de onde tiravam sua subsistência, como trigo, uva, vinho e azeite. Um núcleo urbano que incluía templos, praça do mercado, onde a comunidade se reunia em assembleia, oficina de artesãos, as lojas do pequeno comércio e o porto por onde se fazia comércio com o exterior. E uma acrópole, que servia como defesa e símbolo da unidade territorial. Então, para você ficar, para guardar bem esses conceitos, né, dos três elementos que compunham uma polis, ou seja, uma cidade-estado grega, vai aí uma imagem. Terras agricultáveis, as terras usadas para plantio, núcleo urbano, que era a cidade propriamente dita, e a acrópole, que era a cidade alta. Geralmente as cidades gregas tinham uma acrópole, né? Porque o terreno na Grécia é muito irregular, então eles construíam as acrópoles, ficava até melhor, né? Mais alto, a visão, para se defender até de inimigos que se aproximassem. Então,
era uma coisa estratégica também. Acrópole vem do grego akros, que é alta, e polis, cidade, cidade alta. O que levou os gregos a se expandirem, né? Nós vamos ver agora os motivos que levaram os gregos a buscarem outras terras além daquelas ocupadas na Grécia. Na Grécia, a partir do século 8º, dos anos 700 a.C., o uso do ferro na fabricação de pás, enxadas e demais instrumentos agrícolas levou a um aumento na produção de alimentos. Então, todas essas melhorias no campo resultaram no aumento da produção agrícola. Com isso, a consequência é o quê? O crescimento da população. E isso fez com que houvesse uma necessidade de mais terras para o cultivo. Ocorre que a maior parte das terras férteis pertencia a grandes proprietários. Além disso, os pequenos proprietários que não conseguiam esperar o tempo necessário ao crescimento das árvores que plantavam, pediam empréstimos aos grandes proprietários e, não podendo saldar suas dívidas, se tornavam escravos deles. Então, você tinha aí um contexto social meio conturbado, né? A maior parte das terras agricultáveis, ou seja, que dava para plantar na mão de poucos proprietários, e aqueles que tinham pequenas propriedades acabavam se endividando, né, porque eles não tinham como esperar o plantio deles dar algum fruto. Então acabavam se endividando para a subsistência, para se manter. E como eles não conseguiam pagar, os empréstimos acabavam trabalhando para os grandes proprietários como escravos. Muitas terras nas mãos de poucos, escravização por dívidas e o interesse em obter ferro, material raro na Grécia. São esses os motivos que estimularam os gregos a buscar terras em áreas distantes. Então, aí os três motivos. Então, os gregos buscaram as margens do Mar Mediterrâneo e do Mar Negro e lá fundaram dezenas de novas cidades, que são as colônias. Então, uma colônia nada mais é do que uma terra ocupada por um estrangeiro. Então, os gregos mandaram seus habitantes para outras terras, ocuparem-nas. Então, quando eles chegaram lá, se fixaram, passaram a plantar, viraram colonos e aquela terra virou colônia da Grécia. Então, onde ficavam essas colônias? Além da Grécia, a Grécia original é essa aqui, ó, em vermelho, essa parte toda em vermelho que a gente já viu o mapa anteriormente. E tudo que está aí em amarelo, escuro, certo? São as colônias gregas, principalmente as bolinhas, tá? Você vai ter várias colônias, Apolônia, Cirene, Basca, certo? Samos, Mileto, Rhodes, Chipre, enfim, várias colônias. Atenas, vamos falar da mais importante, uma das mais, né? Mas a mais importante polis grega. As principais cidades-estado, ou seja, polis, que é o plural de polis, gregas, eram Atenas e Esparta. Atenas foi fundada pelos jônios por volta do século 10 a.C., dos anos 900, numa colina a poucos quilômetros do mar. Como a região possui bons portos naturais, os atenienses desde cedo voltaram-se para a pesca, navegação e o comércio marítimo, à semelhança dos fenícios. E aqui você tem o principal porto ateniense, o Pireu, era o mais movimentado de toda a Grécia na época da Grécia Antiga, certo? Aqui você tem embarque e desembarque de animais e produtos, né? Produtos agrícolas e artesanais. Inicialmente, Atenas tinha um rei, mas o poder de fato estava nas mãos da aristocracia ateniense, certo? Que eram os eupátridas, que em grego quer dizer bem-nascidos. Aristocracia, pessoal, no sentido de pessoas que pertenciam a uma certa nobreza, ok? Que pela família
ser nobre, ser influente, né? E rica, às vezes, né? Muitas vezes. Então, eles eram chamados de aristocratas. Somente eles podiam ocupar cargos públicos, só os aristocratas. Insatisfeitos com essa situação, os artesãos, comerciantes e soldados passaram a exigir participação na vida política da cidade. Já os pequenos proprietários queriam o fim da escravidão por dívidas. Veja, cada pessoa, cada grupo social aí estava buscando alguma coisa, não é isso? Então você tinha as pessoas ali, os trabalhadores, né? Como artesãos, comerciantes, soldados, eles queriam participar da vida política. Já os pequenos proprietários, não, queremos o fim da escravidão por dívidas, não suportamos mais. Para contornar a situação, no ano de 400, perdão, 594 a.C., o legislador Solon, tipo prefeito da cidade, na verdade, prefeito e vereador, né? Fazia ele, perdão, legislador no caso aí, aquele que fazia a cidade, as leis da cidade, um deputado, né, um vereador, efetuou uma reforma que aqui você tem Solon, ok? Primeiro, suprimiu a escravidão por dívidas entre os cidadãos atenienses. Então, a primeira medida da reforma de Solon, a medida da reforma política, né, de Solon, foi acabar com a escravidão por dívidas entre os cidadãos atenienses. Só valia para quem morasse em Atenas, já que cada cidade grega tinha sua própria lei, viu? E segundo, dividiu os cidadãos em quatro categorias, de acordo com o grau de riqueza agrícola, ou seja, de acordo com quanto o cidadão possuísse de terra. E estabeleceu que só os mais ricos podiam ocupar cargos importantes no governo. Dessa forma, os privilégios que antes cabiam aos bem-nascidos, os eupátridas, passaram a ser reservados aos mais ricos. O critério de riqueza substituiu o de nascimento. Então, a partir da reforma de Solon, você vai ter os ricos se beneficiando. Por quê, professor? Porque a medida agora da riqueza seria a terra. Quanto de terra você tem? E os eupátridas, nem todos tinham propriedades rurais, né? Às vezes eram ricos comerciantes, ok? Que tinham alguma riqueza familiar herdado. Às vezes eram falidos. Mas, pela questão de serem bem-nascidos, entre aspas, acabavam tendo ali seus privilégios sociais, só que acabou-se com essa reforma de Solon. No entanto, apesar da reforma de Solon, a cidade continuou nas mãos de poucos e a participação política manteve-se reduzida. Com isso, os conflitos sociais continuaram violentos. A democracia ateniense. A partir de 508 a.C., o político Clístenes promoveu uma série de reformas populares que asseguravam a participação dos cidadãos no governo da cidade. Nascia assim a democracia ateniense. Veja, o que Solon implementou foi, vamos dizer assim, o início, o embrião para uma maior participação popular, certo? Mas, claro, não aconteceu isso na reforma de Solon. Isso vai se dar com a reforma de Clístenes. E quem era Clístenes? Esse moço aí. A palavra democracia é a junção de duas palavras gregas, demos, que significa povo, e kratos, que significa poder, isto é, poder do povo. Os principais órgãos da democracia ateniense eram a Assembleia do Povo, chamada de Eclésia, da palavra Eclésia, deriva a palavra igreja. Você sabia disso? Igreja vem de Eclésia, que quer dizer assembleia, reunião de pessoas. Então, a Eclésia votava as leis, escolhia os magistrados e decidia em que gastar o dinheiro público. Dela faziam parte todos os cidadãos de Atenas, isto é, todos os homens livres com mais de 18 anos e filhos de pais atenienses. Então, tinha de ser homem, maior de 18 anos e tenha de ser ateniense, né? Filhos de pais atenienses. O Conselho dos 500, chamada de Bulé, preparava
os projetos para serem votados pela Assembleia do Povo. Então, a bulé... Então, vamos concatenar aqui as ideias. A Assembleia funcionava como o eleitorado de hoje, tá? Então, mas esse eleitorado tinha o poder de votar as leis que eram produzidas, né? E também de escolher os magistrados, que eram tipo os prefeitos da cidade. Já a bulé era tipo os vereadores ou deputados, né, e senadores. Preparava os projetos para serem votados pela Assembleia do Povo. Esse conselho era formado por 500 cidadãos escolhidos por sorteio anualmente, de modo que tanto os ricos quanto os pobres tinham a mesma chance de ser eleitos. Então havia um sorteio, né, anual, e 500 cidadãos, ricos e pobres, eram escolhidos. É bem interessante isso. Os projetos aprovados por esse conselho eram postos em prática pelos estrategos. Eram 10 cidadãos eleitos por um ano. Assim, todos os cidadãos, não importando a profissão e nem a situação financeira, podiam participar diretamente do governo. Daí se dizer que a democracia ateniense era direta e aberta a todos os cidadãos, né? Onde nasceu a democracia, onde ela funcionava de forma vigorosa, mas tinha os seus limites, dos quais a gente falará mais à frente. Vamos a outro ponto. Clístenes criou também o ostracismo. O que era isso, professor? Era uma expulsão, certo, da cidade por 10 anos para qualquer pessoa que representasse uma ameaça à democracia. Então, se alguém fosse acusado de ameaçar todo o sistema democrático ateniense, seu nome era posto para ser votado. E ali, né, as pessoas pegavam um pedaço de cerâmica e escreviam um nome. Se saísse, né, na maioria dos votos, que a pessoa deveria ser expulsa, essa pessoa ficaria exilada da cidade, ou seja, não podia mais votar a cidade em 10 anos. E o ostracismo vem de ostra, porque a pessoa ia se fechar, né, como numa ostra, ela ficaria ali isolada. Então aqui você tem as cédulas, né, de votação, cédulas entre aspas, no caso aí os pedaços, as partes de cerâmica. Então era escrito o nome da pessoa, se você achava que ela deveria passar para o processo de ostracismo. Não se pode esquecer, no entanto, de que a democracia ateniense não era para todos. Os escravizados, ou seja, os escravos, as mulheres, os estrangeiros, chamados em Atenas de metecos, não eram considerados cidadãos e, portanto, não tinham o direito de participar da política. Então, em Atenas, quem é que podia participar do que a gente viu? Da Assembleia do Povo, que era todo eleitorado, e da Assembleia dos 500, a bulé, somente se fosse homem maior de 18 anos, livre, filho de pais atenienses, ou ateniense. Se você fosse estrangeiro, fosse um meteco, fosse mulher, fosse escravo, não podia participar de nada disso. Bom, para a gente ver aí como funcionava a sociedade ateniense, tá aí um esqueminha que resume bastante. Então, no topo, logo no início, antes da reforma, né, da reforma lá de Solon, estavam os eupátridas. Era a elite ateniense, tinham as melhores terras e grandes comerciantes. Tinham direitos políticos. Os metecos eram estrangeiros, homens livres, comerciantes e artesãos, né, ou artesões. E os escravos, que eram aqueles por dívida, né, ou prisioneiros de guerra, que eram estrangeiros, no caso. O século de Péricles. A partir de 450 a.C., sob a liderança de Péricles, a democracia ateniense foi aperfeiçoada. Criou-se um tribunal popular, composto de 6 mil cidadãos, para julgar toda espécie de causa. Olha só que interessante, um tribunal composto por 6 mil pessoas, minha gente, para julgar as causas. Imagina aí, que bacana, né? Eu gostei da ideia. Esse aí era Péricles. Os membros do tribunal eram eleitos por sorteio.
e ficavam no cargo por um ano. Veja, ele não era dono, quem se tornasse membro do tribunal não era dono do cargo, não. Não era vitalício. Era por um tempo determinado de um ano. Depois disso, eram substituídos por outros, eleitos também por sorteio. Esse rodízio, essa alternância, era uma característica importante da democracia ateniense. Nesse tribunal, o júri era o juiz. Então, quem julgava era esse júri aí de 6 mil atenienses. Para que mais pessoas pudessem participar da eclésia, né, o eleitorado ateniense, Péricles instituiu uma nova remuneração, permitindo que os mais pobres deixassem suas ocupações por um tempo para participar da política. Então, Péricles, como uma medida de haver participação, principalmente daqueles que não participavam pelas suas obrigações, né, como trabalhador, então chegava lá, tinha um agricultor, não posso participar de votação, não posso participar da eclésia, do eleitorado, porque eu trabalho e eu não posso estar presente nas reuniões e bebê, bababá. E aí Péricles, ele teve a ideia de remunerar essas pessoas, né, pelo menos no período em que elas fossem convocadas, né, que houvesse ali as votações. É bem interessante também a proposta. Então, como funcionava a democracia ateniense? Você tinha a eclésia, né, o grande eleitorado, era a Assembleia dos Cidadãos. Ele funcionava como um tipo, como um poder legislativo. Por quê? Porque votava as leis, decidia sobre a guerra e a paz e controlava os magistrados. Bom, falando dos magistrados, nós vamos ver já. Dentro a eclésia eram sorteados, certo, 500 cidadãos para fazer parte da bulé. Era o Conselho dos 500, que esse era o poder legislativo mesmo, pois, enquanto a eclésia votava as leis, a bulé preparava as leis e que ia ser aprovadas ou não na eclésia. Bom, sobre os tribunais, né, que era o poder judicial, os tribunais de júri, entre a eclésia eram sorteados 6 mil atenienses, né, e você ia ter o Elieu, que era o júri, 6 mil juízes que julgavam os casos mais comuns, e o Areópago, que julgava crimes de homicídio e as questões religiosas. Já com relação ao poder executivo, ou seja, a administração da cidade em si, eram eleitos ou sorteados certos magistrados, 10 estrategas e 10 arcontes. Eram tipo 20 prefeitos, vamos dizer assim, né, para administrar a cidade. Comandavam o exército, velavam, ou seja, cuidavam da aplicação das leis, viam se as leis estavam sendo aplicadas ou não, presidiam os tribunais, eram eles quem presidiam os tribunais de júri, e organizavam o culto aos deuses. Tinha um trabalho também, uma função religiosa, né? Além disso, Péricles promoveu a reconstrução da parte alta de Atenas, destruída pelos persas lá nas guerras pérsicas ou guerras médicas, que aconteceram entre 499 e 449, ou seja, 5 décadas. Só que os gregos venceram essa guerra por conta dos espartanos. Já a gente fala de Esparta. O tempo em que Péricles liderou Atenas ficou conhecido como o século de Péricles, porque as medidas adotadas por ele marcaram e muito a história de Atenas. Escravos, mulheres e estrangeiros. Apesar do fim da escravidão por dívidas, o número de escravizados em Atenas continuou grande, pois os atenienses passaram a comprar cativos de outros lugares, como por exemplo, do Egito. Os escravizados faziam vários tipos de tarefas. Os homens cuidavam do gado, carpiam a terra, ou seja, cuidavam da terra, né, tiravam o mato, plantavam e colhiam. Já as mulheres moíam grãos, fiavam, teciam, cozinhavam, e cuidavam das crianças e da casa de seus donos. A outra coisa aqui,
A educação ateniense é bem interessante, né? Porque esse autor ele não traz, mas eu me lembrei que outro autor trazia noutra coleção. Na educação ateniense você tinha o seguinte: os meninos eles recebiam uma educação, né, em termos de conhecimentos de matemática, de astronomia, de filosofia, certo? Questões da vida, bem interessante. Já as meninas, elas recebiam uma educação doméstica, certo? Elas eram ensinadas pelas mães logo cedo a serem boas donas de casa, boas esposas, boas mães, ok? Então, tinha essa diferença aí na educação de meninos e meninas na Grécia Antiga. Esparta, a outra cidade-estado grega, a polis, né, outra polis importante. Esparta era muito diferente de Atenas, a começar pela localização. Estava situada entre altas montanhas e não tinha saída para o mar. A cidade foi fundada pelos dórios e, desde o começo de sua história, mais parecia um acampamento militar. Sentindo a falta de terras férteis, os espartanos conquistaram e dominaram seus vizinhos, os messênios. Segundo o historiador Heródoto, o lema dos espartanos era não fugir do campo de batalha diante de qualquer número de inimigos, mas permanecer firmes em seus postos e neles vencer ou morrer. E foi isso que deu vitória, né, dos espartanos junto com os atenienses e outros gregos sobre os persas. Então, onde estava localizada Esparta? Aqui, ó, na parte sul do Peloponeso, que era essa quase ilha aqui. Então, você tinha o território controlado por Atenas em vermelho, o território controlado por Esparta em amarelo e estados aliados de Esparta por volta de 505 a.C., tá? Política em Esparta. Se Atenas era marcada pela participação popular, por mais que houvesse limitações nessa democracia, em Esparta a coisa era diferente, vamos entender. Politicamente, Esparta também era bem diferente de Atenas. Os principais órgãos do governo espartano eram a gerúsia, que era um grupo formado por 30 anciãos, chamados de gerontes, com mais de 60 anos, do qual faziam parte dois reis. Os gerontes propunham leis, decidiam se a cidade devia ou não participar de uma guerra, julgavam as causas. Então, a gerúsia era como que, ao mesmo tempo, poder executivo, legislativo e judiciário, certo? A ápela era a assembleia formada por cidadãos, isto é, espartanos com 30 anos ou mais. Então, você só podia participar da ápela se tivesse 30 anos ou mais. Votava sem discutir as propostas de a gerúsia e geralmente concordava com elas. Então, era tipo a ápela era correspondente à eclésia lá em Atenas. Só que aqui não havia discussão, né? Lá em Esparta, o que vinha da gerúsia era geralmente aceito, mas discutido nem pensar. O eforato tratava-se de um órgão formado por cinco membros, chamados de éforos, eleitos por um ano. Os éforos convocavam as tropas em caso de guerra, podiam convocar a ápela e aplicavam as decisões da gerúsia, tá? Então, esse seria um órgão mais de fiscalização, de provocar, né, um órgão mais provocativo, um órgão de organização, tá? Para organizar melhor esse funcionamento. Então, aqui você tinha o seguinte: como é que funcionava, né, a política em Esparta? Então, você tinha a Assembleia Popular, que era o grupo de espartiatas, né? Os espartiatas eram os considerados cidadãos em Esparta. Eles se reuniam para eleger a gerúsia, que era o conselho dos anciãos, lembram? E eles tinham o poder de veto sobre a Assembleia Popular. Então, eles poderiam dizer se aceitavam ou não as decisões da Assembleia. Ainda a Assembleia Popular, né, que eram os espartiatas, compunham o exército.
E a diarquia, que eram os dois reis, eles comandavam o exército. A Assembleia Popular ainda elegia cinco éforos, que eram aqueles que convocavam para a guerra, né? Convocavam também as votações. Aqui você tinha, abaixo dessas pessoas que podiam fazer todas essas escolhas. Você tinha os periecos, que eram habitantes da periferia, e eles estavam sujeitos ao serviço militar obrigatório em guerra. Já os ilotas eram a população que não tinha nenhum direito, certo? Eram servos do Estado. Para ficar bem claro, a estrutura política espartana era diarquia, dois reis, funções religiosas e militares. A Gerúsia, 28 anciãos, com os dois reis, 30, né? Funções legislativas, fazer as leis. A Ápela era a Assembleia dos Espartiatas, funções eleitorais, era para eleger, né? As leis e também os componentes da Gerúsia. E os éforos eram cinco cidadãos que tinham funções fiscalizadoras e executivas. Por essas características, o governo de Esparta pode ser definido como uma oligarquia, palavra que tem origem, né, no idioma grego e quer dizer governo de pouco. Oles, pouco, né? Óligos, que é pouca, né? Ou de poucos, e arques quer dizer governo, governo de poucos, ou governo exercido por uma minoria. No caso aí, a elite militar. A sociedade espartana. Por volta do século 8º antes de Cristo, ano 700, a sociedade espartana estava dividida em três grupos sociais. Eram eles: os espartanos, que descendiam dos dórios e somente eles tinham direito à cidadania, possuíam as melhores e maiores terras e podiam ocupar cargos políticos e militares. Os periecos, que eram homens livres, porém sem direito à cidadania, viviam nos arredores de Esparta e se dedicavam ao artesanato, comércio e ao cultivo de uma pequena propriedade, sendo convocados em caso de guerra e servir obrigatoriamente. E os ilotas, que eram descendentes dos messênios, que foi por sua vez um povo vencido e submetido pelos espartanos. Os ilotas eram de propriedade do governo e eram entregues aos cidadãos espartanos para trabalhar em suas propriedades. Aqui um resuminho da sociedade espartana. A minoria eram os espartanos, certo? Homens ricos, donos de terra, escravos, né? Possuíam escravos. Controlavam a política e o exército de Esparta. Os periecos era a segunda categoria, né? Um pouquinho mais numerosos do que os cidadãos. Eram homens livres, comerciantes e artesãos naturais de outras polis. Não possuíam direitos em Esparta. Então, esses aqui eram os estrangeiros, periecos. Metecos eram os estrangeiros em Atenas. E os ilotas, que era grande parcela da população, eram escravos pertencentes ao Estado espartano, trabalhavam para sustentar a elite espartana. Os deuses e os heróis gregos. Agora, vamos apresentar alguns aspectos da vida dos antigos gregos que também marcaram profundamente nosso jeito de pensar, sentir e viver. Os gregos, assim como outros povos antigos, acreditavam em vários deuses, eram, portanto, politeístas. Julgavam que 12 de seus deuses viviam no alto do Olimpo. Por isso, a palavra Olimpo passou a ser sinônimo de céu, lugar onde reina a felicidade. Os deuses gregos eram imortais, mas reagiam como seres humanos. Guerreavam entre si, sentiam ódio, amor, ciúmes, inveja, casavam-se e tinham filhos. Os gregos acreditavam que os deuses podiam tanto favorecer quanto prejudicar os seres humanos. Por isso, quando queriam agradar a um deus ou a uma deusa, ofereciam-lhes presentes, orações e festas. Zeus era o mais poderoso dos deuses gregos. A esposa de Zeus se chamava Hera, era irmã dele também, além de esposa. E o filho do casal, um deles, né, tinha o nome de Ares, deus da guerra.
Outros deuses importantes do Olimpo eram Artemis, deusa da caça, Afrodite, deusa do amor e da beleza, Poseidon, deus dos mares, Atena, deusa da sabedoria, Deméter, deusa da felicidade, Apolo, deus da música, Hefesto, deus do fogo e da metalurgia, Hermes, deus mensageiro e Héstia, deusa dos lares. Eu vou apresentar aqui uma lista de deuses que alguns que foram lidos agora não estão aqui, tá? Mas aí, só para variar. Por quê? Essa lista de 12, os chamados 12 principais deuses gregos, chamados de 12 olimpianos, ela varia um pouco de dependendo de quem lista esses deuses, né? Zeus, pai dos deuses, sua irmã Deméter, deusa da agricultura, Hera, outra irmã de Zeus, deusa da família, certo? Poseidon, irmão deles, deus dos mares, Hefesto, um dos filhos de Zeus e Hera, deus da metalurgia, Dionísio, outro filho de Zeus, aqui são os filhos de Zeus agora, certo? Dionísio, deus do vinho, né? e das artes e do teatro, Atena, deusa da estratégia e da sabedoria, Apolo, deus das artes, da beleza e do sol, do sol, da cultura, e é isso mesmo. Ares, deus da guerra, Artemis, deusa irmã gêmea de Apolo, né? Deusa da lua, deusa da caça, e Afrodite, deusa do amor e da beleza. Então, esses daí são os 11. Tá faltando um que é Hades, ou você pode incluir Hermes, que é o deus mensageiro, vai variar de lista para lista. Outra característica dos deuses gregos, eles tinham forma humana, ou seja, eles eram antropomorfos. Antropomorfo é aquele que tem forma humana. Antropos, humano, e morfos, forma humana. Uma religião cívica. Cada cidade grega cultuava seus deuses e construía templos e santuários especialmente para eles. Ao longo do ano, os gregos faziam festas religiosas com procissões, cultos, oferendas aos deuses da cidade para obter favores e proteção deles. Por isso se diz que a religião grega era uma religião cívica. Então, como dizia, como aquela era a religião daquela cidade e como você era um cidadão dela, então você deveria participar, era o seu dever cívico, então era uma religião cívica, certo? Uma religião da cidade. Alguns templos tinham um oráculo, ou seja, um sacerdote ou sacerdotisa que orientava quem vinha pedir um conselho ou saber do futuro. No oráculo de Delfos, por exemplo, era uma sacerdotisa, a Pítia, que transmitia às pessoas os conselhos e as orientações dadas pelo deus Apolo. Conta-se que as pessoas chegavam até a sacerdotisa, né, no caso o oráculo de Delfos, que era ela. O oráculo é aquela pessoa tipo assim, o mensageiro dos deuses. Recebia a mensagem dos deuses e transmitia para quem perguntasse. Então iam lá pessoas ricas, importantes, reis, né, para saber se iam ser bem-sucedidos em determinado projeto ou batalha. E aí a sacerdotisa, no caso o oráculo, no caso do oráculo de Delfos especificamente, tomava uma substância alucinógena quando começava a entrar, um tipo de droga, né? Começava a entrar em transe, e aí a pessoa fazia a pergunta e ela começava a balbuciar, falar algumas palavras soltas. Nisso, ali no cantinho ficava um escriba, ele anotava essas palavras ditas de forma desarticulada, de forma solta pelo oráculo, e no fim fazia ali um arranjo do texto para tentar interpretar qual seria a mensagem dada pelo oráculo. Os gregos também cultuavam heróis. Herói, também chamado de semideus, era o filho de uma divindade com um mortal, certo? Ou uma personagem admirada e respeitada por seus feitos. Um herói, na Grécia Antiga, era metade deus e metade ser humano. Há exemplo de Hércules, filho de Zeus, certo? Que cumpriu 12 trabalhos, e um deles foi matar, né, o cão guarda do inferno, do mundo dos mortos, Cerberus. Outro foi Perseu,
outro filho de Zeus, que matou o Minotauro, por exemplo, e a Medusa. E outro foi Aquiles, filho de uma deusa, que tinha como ponto fraco o calcanhar, pois quando ele era novinho, né, bebê, conta a lenda que sua mãe banhou num rio que dava imortalidade a quem fosse banhado nele, só que pegou pelos calcanhares e não banhou lá. Alguém soube desse ponto fraco, nada atravessava a sua pele, e aí um habilidoso arqueiro durante a Guerra de Troia mira no seu calcanhar e o mata, certo? E é daí que vem outra expressão que a gente usa no dia a dia, calcanhar de Aquiles, é o ponto fraco de alguém. Olha que interessante. E isso você pode ver no filme Troia de 2004, estrelado por Brad Pitt. Os gregos criaram muitos mitos, certo? Que eram histórias, narrativas fantásticas envolvendo deuses e heróis e seres fantásticos. O conjunto desses mitos, certo? Dessas histórias fabulosas, de um grupo ou povo, recebe o nome de mitologia. No caso dos gregos, mitologia grega, que é o conjunto de mitos, né? Conjunto de histórias fantásticas. A mitologia grega é rica e variada. Seu estudo ajuda a compreender o modo de viver e de pensar do povo grego. Então, o grego ele utilizava o mito, né? A lenda, né? Para tentar explicar, por exemplo, por que é que determinadas atitudes acontecem com as pessoas tomam determinadas atitudes, porque é que acontece determinada coisa na natureza. Então eram formas de tentar explicar a vida. Alguns seres mitológicos. O centauro, mistura de homem com cavalo, né? A quimera, que é a mistura de vários monstros, vários seres. A medusa, que é uma mulher com corpo de cobra, cabelo de cobra, que era bela segundo o mito, né? Só que ela era uma sacerdotisa de Atena, que foi amaldiçoada pela deusa, porque ela, como é que eu diria, ela foi abusada pelo deus Poseidon, deus dos mares, no templo, segundo o mito. E aí, como forma de punição, a sua sacerdotisa, Atena, resolveu amaldiçoá-la com essa forma horrenda, e todo homem que olhasse para ela seria petrificado, né? O olhar petrificante. O Minotauro, que é a mistura de um touro com um ser humano, e Minotauro vem de Minostauros, quer dizer, touro de Minos, porque ele era o filho, de, segundo a lenda, de um rei chamado Minos, que não ofereceu a Poseidon, de novo Poseidon, deus dos mares, o seu melhor touro, e como forma de castigo, em sacrifício, e como forma de castigo, Poseidon amaldiçoou seu filho com essa forma horrenda. O Pégaso, que era um cavalo com asas. O Cerberus, né, que era o cão guarda do mundo dos mortos, não deixava quem fosse vivo entrar no mundo dos mortos, nem deixava os mortos saírem para o mundo dos vivos. O Grifo, que vai variar de forma, mas geralmente é uma águia misturada com leão ou cavalo. A Sereia, que é a mulher com corpo, né, com parte do corpo de peixe, né? A Esfinge, que é uma mulher com corpo de leão e asas de águia. O Unicórnio, que é aquele que o cavalo com um chifre. A Fênix, né, que é a ave que, segundo conta a lenda, foi queimada, mas renasceu das próprias cinzas. E é de onde vem a palavra fenícios, que eu já falei também na aula 7 para vocês, porque como os fenícios fabricavam um corante para tecido chamado, que em grego é fênix, que era na cor púrpura, certo? Em grego, púrpura é fênix. Daí eles ficaram sendo chamados de fenícios, os cananeus. O Ciclope, né, que era um gigante com um olho só, filho de Poseidon com as ninfas. E a Hidra de Lerna, que era um dragão com várias cabeças, cuspia fogo, e cada cabeça que se cortava nascia duas no lugar. Inclusive a Hidra é utilizada como símbolo lá dos inimigos da SHIELD, né? Nos quadrinhos da Marvel. Teatro, a educação pelo drama.
A origem do teatro está num ritual religioso feito por camponeses gregos com coro de sátiros, cantando em honra a Dioniso, deus do vinho. A palavra tragédia vem do grego tragos, ode. Tragos é bode, ode é canto. Então, canto do bode. Como o canto do bode é uma coisa feia, daí o nome, uma coisa triste, né? Daí o nome tragédia. Os rituais foram levados para as grandes dionisíacas, festivais com disputas de coros, em Atenas, por volta dos anos 500 a.C., onde foram colocadas falas e atos de personagens por meio de gestos e expressões faciais. O principal gênero foi a tragédia, centrada no conflito entre a vontade humana, que eram os heróis, e a vontade divina, que eram os deuses. E tudo isso era realizado nos anfiteatros. Um anfiteatro era um espaço onde eram realizadas as peças teatrais. Os atores ficavam posicionados no palco e a arquibancada tinha a forma de meia-lua, certo? Ok? E isso fazia com que os atores eles pudessem falar sem precisar se esguelar, falar muito alto. Até porque não tinha sistema vocal naquele tempo, né? Sistema de microfone, né? Então, mas eles não precisavam gritar porque a forma das arquibancadas favorecia a acústica. A educação para a vida se dava por meio do despertamento de terror e piedade no público. Então, o teatro ele causava terror e, ao mesmo tempo, a busca por boas atitudes no público, né? E os principais dramaturgos foram Eurípides, Ésquilo e Sófocles. A comédia, que era um gênero teatral que fazia as pessoas rirem, surgiu depois, provocava o riso, ridicularizando vícios do povo, governantes, artistas e até dos deuses. O principal comediante foi, autor de comédia foi Aristófanes. O público se identificava com o que era encenado no teatro. Por isso, ele tinha grande importância na educação dos gregos. Todos podiam assistir às peças, menos os escravos. Mulheres não atuavam. Os homens, olha só os homens, eles podiam atuar como atores, tá? Mulheres não. Os homens usavam máscaras, que eram chamadas de personas, para interpretar as suas personagens. Daí o nome personagem. Personagem vem de persona, né? Que persona, por sua vez, também é a raiz da palavra pessoa. Então, acreditava-se que quando você colocava aquela máscara, aquela persona, você incorporava aquele personagem, incorporava aquela pessoa que você ia representar. E aí, algumas personas gregas, geralmente feitas de argila, né? Os Jogos Olímpicos. Os Jogos Olímpicos, que mobilizavam milhões de pessoas ao redor do mundo hoje, que mobilizam, né? Ao redor do mundo hoje em dia, foram a criação dos gregos antigos. O primeiro deles aconteceu em 776 a.C., na cidade de Olímpia, daí o nome Jogos Olímpicos. Os jogos eram em homenagem ao deus, pai dos deuses, né, Zeus, e ocorriam de 4 em 4 anos. Quando se aproximava a data de sua realização, as guerras eram interrompidas pelos gregos. Ah, e lembrando, os Jogos Olímpicos aconteceriam esse ano em Tóquio, no Japão. Mas, em virtude da pandemia, né, do coronavírus, nós tivemos o adiamento para o ano que vem, 2021. Então, os Jogos Olímpicos, numa das raras vezes, foram adiados para o ano que vem. Aqui você tem uma mulher representando a sacerdotisa grega antiga, acendendo a tocha olímpica, que vai ser passada, né, para o atleta do país sede. Então, essa tocha vai percorrer várias regiões até chegar no país que vai receber os Jogos Olímpicos da modernidade. Sim, e os Jogos Olímpicos, depois dos gregos, quando eles foram dominados, né, pelos romanos e perderam, enfim, não foram realizados até 1896, quando um francês chamado Barão de Coubertin, ele resgatou a tradição dos Jogos Olímpicos e deu início aos Jogos Olímpicos da Era Moderna.
homens das mais variadas profissões e das mais diferentes cidades viajavam para a Olímpia a fim de participar daquele grande acontecimento esportivo cívico, seja que, né, que dizia respeito à cidade, e religioso. Os Jogos Olímpicos tinham um perfil militar e aristocrático. Militar porque repetiam exercícios de guerra. Aristocrático, pois o objetivo de um atleta era se destacar em honra perante seus competidores. Aqui você tem algumas imagens, né, de modalidades olímpicas gravadas em ânforas gregas, né, que eram jarros gregos. Você tem saltos, corrida com salto de obstáculo. Você tem lutas, né, corrida de bigas. Enfim, tinha a luta, né, e arremesso de disco, arco e flecha. A recompensa pela vitória numa competição era simbólica. Os vencedores ganhavam a coroa feita com folhas de louro e eram recebidos com enorme entusiasmo em sua cidade natal, onde se erguiam estátuas em homenagem a eles. Então, se buscava com a vitória nesses jogos, sobretudo, né, o status, né, o reconhecimento por ser um grande atleta. Hoje em dia, além disso, se recebe para o primeiro colocado uma medalha de ouro, para o segundo uma medalha de prata e para o terceiro uma medalha de bronze. Aqui você tem uma litogravura, aqui embaixo, francesa, do século XIX, com a representação de uma corrida na Grécia Antiga. E à direita você tem a linha de chegada da final de 100 metros rasos para mulheres durante os Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro em 16, né, em 2016, recentemente. Então, duas cenas de uma mesma modalidade. A presença das mulheres nos Jogos Olímpicos era proibida, que nem no teatro, tanto nas competições como na plateia. Aí tem um motivo para tal, viu? É porque os atletas, eles se apresentavam pelados. Então, eles realizavam os jogos pelados. Então, mulher não podia assistir, aliás, nem participar, tampouco assistir aos jogos. E para finalizar, trago para vocês algumas palavras de origem grega. Por exemplo, acrópole, acros, polis, cidade alta. Aracnofobia, aracnos, fobos, medo de aranha. Bíblia vem de Bíblia, né, que é livros. Por sua vez, a palavra Bíblia vem de Biblos, Biblos, lá a cidade, lá, Fenícia. Democracias, demos, kratos, poder do povo. Dinossauro, deinos, sauros, lagarto terrível. Igreja vem de eclésia, que é uma assembleia ou reunião. Necromancia vem de necros, manteia, consulta aos mortos. Quiromancia vem de queiroz, manteia, consulta nas mãos, né, para saber o que é que as linhas da palma da mão dizem sobre o futuro, a vida daquela pessoa. Telefone vem de telefone, voz distante. E xerox vem de xeroz, que é seco, pois realmente a tinta da xerox é um pozinho seco. Bom, moçadinha, essa foi nossa aula. Eu espero que vocês tenham curtido. Se curtiram o conteúdo, senta o dedo no like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, compartilha o conhecimento. Se ficou alguma dúvida, volta no vídeo, vê, pausa, vê com calma. Estudar é preciso. Fiquem com Deus. Um forte abraço e tchau, tchau.